Está reaberta a sessão. Passa-se a sessão ordinária do dia 22 de março de 2023. Anuncio. Redação final, assim emendada, projeto de lei 2804-A/2017, de autoria da deputada Cidinha Campos, que dispõe sobre o recolhimento do óleo para fritura ou para outro uso culinário, de origem vegetal ou animal, para consumo humano e da outras providências. Em discussão, não havendo quem queira para discussão, deputado Vinícius Cosolino. Deputado Vinícius. Senhora Presidente, o projeto estabelece que todos os supermercados e hipermercados do Estado sejam obrigados a recolher, a criar mecanismos de recolhimento e armazenamento do óleo de cozinha vendido. Eu entendo que a questão ambiental é importante, mas eu não acho que seja constitucional e meritório, por conta do direito à livre iniciativa, obrigar que qualquer supermercado, que qualquer venda local crie esse tipo de mecanismo, porque será um retrocesso ao desenvolvimento econômico do Estado do Rio de Janeiro. Nós estamos passando por um período de retomada. Queria até parabenizar, gostaria de parabenizar o governo do Estado, que por meio da AGRIO tem concedido créditos a diversos empresários que passam por dificuldades. Ontem mesmo, aqui nesse plenário, nós aprovamos um projeto de lei de autoria do deputado Bernardo Rossi, que estende o prazo dos créditos concedidos aos empresários do município de Petrópolis, que passaram pela tragédia naquelas grandes chuvas. Então, apesar do mérito ambiental, eu não acho proporcional que qualquer supermercado no interior do Estado, seja em Maricá, seja em Magé, seja em grandes cidades, em pequenas cidades, desculpa, criem esse mecanismo, porque será uma lei natimorta. Ela simplesmente não será observada. Inclusive, a lei não faz distinção. É muito fácil nós pensarmos nesse tipo de mecanismo, que ele seja criado em grandes redes, mas não existe aqui qualquer suspensão. E isso vai dar aso a que a administração pública sofra mais emperramentos e que fiscalize o que não é essencial. Por isso, eu manifesto aqui a minha posição contrária a este projeto de lei, com todo respeito à autora, mas fica consignada a minha posição. Muito obrigado. Presidente, boa tarde. Questão próximo de ordem. Próximo orador para discutir, deputado Anderson. Eu quero fazer uma questão de ordem. Primeiro aqui, parabenizar as palavras do deputado Vinícius Cosolino, perfeitas as palavras dele, é tudo aquilo que eu acredito também. A matéria foi protocolada em 2017, portanto, embora eu esteja no segundo mandato, no meu primeiro mandato essa matéria não veio à pauta, ela foi discutida no ano 17, 18, e, portanto, alguns anos depois ela volta já diretamente com a redação final. E eu quero aqui propor à presidência um acordo com a presidência para que nós possamos, eu quero pedir aqui a anexação desse projeto a um PL, dois anos anterior a esse, que trata da mesma matéria, que é o projeto do deputado Felipe Soares, é o PL 326 de 2015. Eu quero pedir a anexação a esse projeto para que a gente possa para frente discutir, fazermos audiências públicas e tentar encontrar um melhor entendimento para que a gente possa resolver a questão. Agora, a gente também não pode pegar uma pauta que, de fato, ela é caríssima, a gente está tratando de meio ambiente, e simplesmente tirar da responsabilidade de quem hoje precisa ter para fazer essa coleta e jogar simplesmente no colo do empresariado, jogar no colo do comerciante, que hoje está tentando sobreviver. Então, peço aqui encarecidamente à presidente que nos conceda essa anexação para que possamos tratar melhor essa matéria. Muito obrigado, presidente. Para discutir, deputado Luiz Paulo, meu decano. Senhora presidente, redação final assim emendada. Redação final assim emendada, nenhuma comissão dá mais parecer. Projeto já veio aqui à pauta, foi discutido intensamente,
Me lembro até que o deputado Carlos Mink o fez. Projeto da deputada Cidinha Campos. E se a gente olhar e ler o projeto não joga no colo do pequeno supermercado lá no município de Varriçai. Porque o artigo 1º diz: os estabelecimentos comerciais caracterizados como supermercados e hipermercados que comercializem óleo para fritura ou para uso culinário de origem vegetal ou animal, juntamente com a indústria responsável pela produção de distribuição de óleos combustível, ficam obrigados a receber os resíduos de utilização para sua adequada destinação. Então, não está no colo do pequeno supermercado do interior. Disse bem o deputado Vinícius em relação às dificuldades, mas, na regulamentação, aproveitando a redação dos artigos 1º e 2º, o próprio Estado pode dizer, né, que, não podendo ser capaz aquela pequena instituição, a produtora do óleo é que tem essa responsabilidade, né. Por isso, o deputado Vinícius, que é um estudioso da constitucionalidade, disse que, no mérito, ele votaria contrário. Claro, porque se ele discorda, cabe a ele votar contrário. Não cabe anexação nem retirada de pauta. Cabe qualquer deputado que não concordar votar contrário. Mas não cabe anexação. Essa fase foi-se há muito. Passo para discutir deputado Carlos Mink. Senhora presidente, deputada Zeidan, é uma alegria vê-la, deputada Zeidan, presidindo aqui a Assembleia. Digo que é uma alegria vê-la presidindo a Assembleia. Obrigada, Vossa Excelência, sempre vibrante, participativa. Me orgulho de ter muitos projetos em coautoria com Vossa Excelência. Muito obrigada. Vejo aqui a nossa tia Ju também, que é outra. E hoje vocês estão iluminando aqui nesse mês das mulheres, estão iluminando essa casa, essa presença. Eu, infelizmente, não estou aqui devidamente paramentado, mas está vindo aqui já o meu paletó e a minha gravata, mas pelo menos eu estou com colete, que prova que eu sou realmente eu e não uma simples imitação. Bem, rapidamente entrando, não repetindo os argumentos dados pelos três deputados, que, aliás, estão em conferência aqui do lado, os três deputados que me antecederam, que eu concordo muito com o que foi dito, e o deputado Luiz Paulo levanta questões processuais. Eu queria, deputada Zeidan, deputada Tia Ju, comentava agora o seguinte: eu tenho uma lei de 2021, que é a Lei 9408, que cria o Programa Estadual de Recuperação do Óleo Usado. É PROVE, Programa de Recuperação do Óleo Vegetal. Então, essa lei já existe, é de 21, PROVE, Programa de Recuperação do Óleo Vegetal. Eu vejo, quer dizer, é claro que o deputado Luiz Paulo, com razão, chama atenção ao estágio que está a tramitação desse projeto, mas que, em relação ao que foi dito pelo deputado Vinícius Cozzolino e também pelo deputado Anderson Moraes, me pareceria que, tecnicamente, seria mais adequado. Obrigado. Olha aqui, olha como eu estava dizendo a verdade. Chegaram aqui meus paramentos. O tecnicamente, deputado Vinícius, mais adequado seria modificar uma lei existente, que é um Programa Estadual de Recuperação do Óleo, e dizer como é que os supermercados poderiam ajudar essa lei. Pois é, como a gente está discutindo, eu estou dando essa ideia, independente da questão da fase. O deputado Luiz Paulo levanta uma questão processual que é, obviamente, pertinente. Mas, como a gente está discutindo, e a gente discute em cima do mérito, eu quero dizer que esse programa foi implantado em 2011. A gente chegou a recolher 6 milhões de litros de óleo de cozinha.
que viraram sabão. Inclusive, deputado Zeidan, Vossa Excelência, que é uma fã das cooperativas de catadores, 22 cooperativas ganharam, no total, 22 milhões de reais, transformando poluição em sabão. Então, é muito bom o programa de recuperação do óleo vegetal. A gente tem uma lei para isso. E é natural que os supermercados tenham que ajudar essa lei. Então, deveria ter um mecanismo dizendo, olha, para efeito da lei número tal, que os supermercados ajudem dessa forma a lei. Agora, se não dá mais, é uma questão processual, não vou entrar aqui no mérito. Estou só lembrando que houve um programa de fato, há uma lei, e as observações feitas pelos deputados Anderson e Vinícius não deixam de ter importância, embora a questão ambiental seja prevalente. Obrigada, deputado Mink, pela contribuição. O deputado continua elegante. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda de redação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em votação, a redação final, assim emendada. Em regime de urgência, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Em regime de urgência... Eu gostaria de consignar o meu voto, declarar o voto contrário ao projeto. Voto consignado, deputado. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 23 de 2023, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a criação da campanha contra o assédio e a violência sexual nos transportes remunerados, privados e individuais de passageiros, TRPIP, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Defesa dos Direitos da Mulher, de Transporte, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Constituição e Justiça, Rodrigo Amorim, presidente. Vice-presidente, doutor... Rodrigo Amorim, deputado. Cara, esse aqui é o da... Mas a ideia é dar o quê? Eu vou dar constitucionalidade por emenda. É isso? Presidente, só um segundo, presidente. Exatamente sobre isso. Lembra que eu disse que tem uma que diz isso e a outra que modifica essa. Cadê o parecer? Lembra que eu mencionei? O parecer vai ser pela, seria pela constitucionalidade. O que eu faço? Senhora Presidente, desculpa, peço vênia a Vossa Excelência, mas foi objeto agora da discussão na audiência da CCJ. Esse projeto, por acaso, estava em pauta na CCJ, foi retirado de pauta justamente por já estar em pauta de plenário. E a gente fez a discussão, embora retirado na CCJ, a gente chegou a fazer a discussão sobre o tema. Há uma pequena divergência, assisti a razão, obviamente, ao deputado Mink de trazer à colação leis anteriores, mas há uma pequena distinção, porque a deputada Marta Rocha já está se dirigindo aos aplicativos, aos serviços de transporte por aplicativo, e não uma discussão maior sobre transporte coletivo, público ou privado. Então, nesse sentido, conversado já com os autores das proposições anteriores, o parecer é pela constitucionalidade com emenda. É isso, né? Pô, foi uma luta para soltar. Pela Comissão dos Direitos da Mulher, deputada Renata Souza. Posso? Deputada Tia Ju. Presidente, deputada Zeidan, primeiro, falar da minha alegria e satisfação de estar sentada aqui ao lado, acompanhando as sessões, junto com as deputadas que esse mês estão comandando aí as sessões ordinárias da casa. Uma gentileza, um carinho enorme do nosso presidente Rodrigo Bacelar em permitir que as mulheres pudessem estar sentadas aqui conduzindo a sessão. E como ele bem disse, deputada Zeidan, e eu falei para Vossa Excelência,
todas devem sentir o gostinho de sentar nessa cadeira. E Vossa Excelência tinha que também sentir esse gostinho de sentar nessa cadeira, porque é uma deputada que vem aí lutando há alguns mandatos também aqui à frente de diversas questões que favorecem a população. Eu gostaria aqui de manifestar até o que já foi trazido pelo presidente da CCJ. Para que não se confunda, o projeto da deputada Marta Rocha é específico para os transportes de aplicativo. O número de abusos e até de estupros de mulheres por conta do uso desses veículos que são chamados por aplicativo tem aumentado muito, nobre presidente, deputado Brazão. E quando a deputada Marta Rocha traz uma proposta de lei assertiva como essa, a gente precisa entender que é urgente, urgentíssima a proteção dessas mulheres. Já visto a deputada Marta Rocha ter expertise por ter sido, de forma brilhante, delegada de polícia do nosso Estado. Então, trata-se do uso dos transportes de aplicativo, que precisa, de fato, dessa lei. Então, nesse sentido, eu quero deixar aqui o meu parecer favorável. Presidente, pela comissão. Por favor. Sim. Parabéns aí, presidente, por estar exercendo essa função de presidente hoje, né? Parabéns no mês da mulher, né? E também eu queria pedir, cruzando meus projetos, número 3669-2021, 3695-2021 e o 3327-2022, tá, Cruzão? Sim, obrigado, anotado, tá? Deputado. Obrigado. Colhendo os pareceres, Comissão de Transportes, presidente Dionísio Lins, deputado Rosenberg Reis, deputado Dr. Deodalto, deputado Giovanni Ratinho, deputado Márcio Canella. Esse é qual? Favorável. É o segundo da pauta. Favorável. Foi? Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado Márcio Gualberto, deputado Felipe Soares, deputado Carlinhos, do BNH, deputado Rodrigo Amorim, Presidente, por que comissão? Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Comissão de Orçamento e Finanças, deputado André Correia, deputado Carlos Macedo, deputado Douglas, Senhora presidente, acompanho a CCJ. Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões técnicas. Em tramitação ordinária e em segunda discussão, redação do vencido assim emendada. Projeto de lei 637/2011. De autoria dos deputados Bernardo Rossi e Luiz Martins, que altera a lei número 4.508, de 11 de janeiro de 2005, que proíbe a comercialização, aquisição, confecção e distribuição de produtos que colaborem para a obesidade infantil, em bares, cantinas e similares, instalados em escolas públicas e privadas do Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona e dá outras providências. Em discussão... Presidente, a palavra para discutir, por favor. Deputado Anderson. Senhora Presidente, eu só quero deputado consignar Anderson. Meu voto contrário, por gentileza, no projeto 2804/2017. Anota aí. Tá bom, está muito obrigado. Está consignado seu voto. Deputado Vinícius Cozzolino. Senhora Presidente. Para discutir. O projeto de lei agora em discussão, de 2011, ele foi apresentado antes do projeto que culminou na promulgação da Lei 9779 de 2022. Mas uma consulta da minha assessoria constatou que há uma possível
similaridade ou igualdade entre a proposição e a lei. Eu conversei com o deputado Bernardo Rossi, que é o autor do projeto, e perguntei sobre a possibilidade de retirar de pauta para que a gente consiga analisar melhor. Eu fiz essa solicitação ao deputado. Então, eu gostaria de levantar uma questão de ordem para que o deputado possa se manifestar regimentalmente e proceder ou não à retirada do projeto de pauta, por favor. Deputado, esse projeto vai sair de pauta porque já recebeu emendas. Então, ao retornar, fazemos a discussão. Tá bom, obrigado. Era ok. Só pedir uma questão de ordem bem rápida. O deputado Luiz Paulo vai perder o lugar do deputado Vinícius Cozzolino, que está acompanhando o regimento, acompanhando os processos. E ele tem razão. Eu, na verdade, dei entrada primeiro, salvo engano, está ali, foi em 2011, foi no meu primeiro mandato de deputado, depois eu saí dessa casa para ser prefeito, e aí outros deputados caminharam com projetos bem similares. Né? Então, agradecer ao deputado Vinícius Cozzolino, e com isso eu posso melhorar o projeto, ou até agregar os dois projetos já existentes, porque é um tema importante. Obrigado, minha presidente. Toda deputada, quando assume a presidência, eu sempre faço um elogio, e a deputada Zeidan também fica muito bem na presidência dessa casa. Muito obrigada, deputado. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu 3 emendas. Retorna às comissões técnicas. Em segunda discussão, projeto de lei 2277 de 2016, de autoria da deputada Márcia Giovanni, que dispõe sobre o direito de portador de câncer ou neoplasia maligna ao tratamento de reprodução humana assistida, oncofertilidade, na rede pública de saúde. Em discussão... Presidente, uma questão de ordem, presidente. Nós, na sessão... Nós já apreciamos nessa casa um projeto de lei número 1301-A, de 2012, de autoria do deputado Vaguinho, que está, inclusive, para autógrafo. É um projeto que versa sobre a mesma matéria. Então, eu estou fazendo essa questão de ordem, porque é um projeto que já está para autógrafo, e ele versa sobre a mesma matéria. Então, exatamente a mesma matéria. É o projeto de lei 1301-A, de 2012, que assegura o acesso às técnicas de preservação de... gametas e ao tratamento para procriação medicamente assistida aos pacientes em idade reprodutiva que ainda não tenham filhos e submetam ao tratamento de câncer no estado do Rio de Janeiro. O mesmo projeto. Então, essa questão de ordem que eu faço. Pedir a retirada de pauta. Obrigado, presidente. Projeto de lei 5591 de 2022, de autoria da deputada Tia Ju, que autoriza o Poder Executivo a criar a Delegacia Especializada de Atendimento aos Crimes Sexuais. Em discussão, deputada Tia Ju, para discutir. Senhora presidente, nobres deputados e deputadas, vou fazer aqui uma discussão bem breve com relação a este projeto, essa proposta, né, ao Executivo, porque, na verdade, a gente está aí propondo... autorizando o Poder Executivo a criar essa delegacia, nós queremos muito, nós já sabemos e temos o entendimento que as delegacias, deputada Marta Rocha, que, nossa querida, que foi delegada, já vem dando atenção a esses crimes de origem sexual, né, os crimes sexuais. Mas nós sabemos também que os marcadores, os indicadores têm mostrado o aumento expressivo, inclusive o projeto anterior de Vossa Excelência vem exatamente nesse foco de dar mais proteção às mulheres. Quando a gente cria uma delegacia especializada, e aí a gente já está pensando em articulações para não trazer despesa nova para o governo, porque nós estamos em regime de recuperação, e como é autorizativo, dará tempo a gente articular, conversar, buscar recurso para que possamos ter uma delegacia específica e esses crimes passem a ter mais celeridade, porque o volume, com o aumento da criminalidade, a gente entende também que as delegacias estão sobrecarregadas com homicídios e com tantos outros crimes hediondos que a gente tem conhecimento.
Mas quando a gente vem trazer essa proposta autorizativa ao governador, é com esse olhar que nós, mulheres, estamos tendo com relação ao combate, ao enfrentamento, à violência, abuso e exploração sexual das nossas mulheres, das nossas meninas. Não podemos esquecer. Hoje, por exemplo, o projeto de Vossa Excelência trata do uso de aplicativo que muitas mães, com a correria, tem usado até para que as adolescentes que estão aí concluindo o ensino médio, já começando a faculdade, façam uso. E a gente está vendo aí o estupro, a cultura do estupro sendo enaltecida e como se fosse direito de estuprar as mulheres. Então, quando a gente cria uma delegacia específica, a gente dá mais celeridade, a gente dá mais visibilidade nas ações desses crimes. Eu agradeço muito os nossos pares e eu gostaria também de ouvir a nobre deputada Marta Rocha, porque como delegada, foi eterna delegada de polícia. Para nós discutir, sabemos que vai dar uma grande contribuição. Marta, muito obrigada. Rocha. Em primeiro lugar, saudar aqui a deputada Zeidan, que hoje nos preside nessa sessão, e apenas elogiar, deputada Tia Ju, a sua iniciativa, porque consigo entender... Né? Embora a gente hoje já tenha a Delegacia de Mulheres e, sobre outro aspecto, a Delegacia da Criança Vítima, mas se é difícil para uma mulher comparecer a uma delegacia e fazer um registro de violência física, é muito mais difícil fazer um registro de um crime sexual. E quando nós colocamos os dados do Instituto de Segurança Pública, nós vamos verificar que a cada 24 horas... 12 mulheres são vítimas de estupro no estado do Rio de Janeiro. Então, e quando se faz a questão da idade, a vitimização hoje está a partir dos 16 anos de idade. Então, acho de extrema relevância que a gente possa ter essa delegacia especializada e espero, né, ainda que o projeto seja autorizativo, que a Polícia Civil, na figura do secretário Fernando Albuquerque, tenha sensibilidade para entender a importância desse projeto de lei e que a gente possa, né, com a sua participação como vice-presidente dessa casa, a gente possa ajudar a construir esse mais um braço de proteção e de cuidado com as mulheres vítimas de violência. Muito obrigada e parabéns, Tia Ju. Parabéns, Tia Ju, pelo projeto. Pra não discutir, havendo mais pra discutir. Para discutir, deputada Renata. Deputada Zeidan, que bom vê-la presidindo a sessão neste dia. Obrigada, fundamental. Deputada. Bom, trata-se do projeto de lei, projeto de autoria de Tia Ju, que autoriza o Poder Executivo a criar uma delegacia especializada de atendimento a crimes sexuais. Esse é um debate super importante, Tia Ju, então parabenizo pela senhora ter estimulado esse debate, porque quando falávamos de toda a violência que as nossas mulheres sofrem, a violência sexual, os crimes sexuais, expõem essas mulheres de uma maneira específica. Muitas vezes essa mulher tem vergonha de dizer, muitas vezes essa mulher sequer entendeu que sofreu um crime sexual, inclusive é importante a gente dizer das mulheres que foram importunadas sexualmente nas unidades de saúde, a gente viu o caso há pouquíssimo tempo, no Hospital da Mulher de São João de Meriti, onde uma mulher que acabou de parir foi colocado um processo ali de anestesia e o anestesista estuprou essa mulher. Então, esses são temas muito caros para essa mulher, né, denunciar ou para essa mulher se sentir acolhida. Tem uma especificidade. Então, nada mais justo de que termos uma especificidade para ser acolhida da maneira que essa mulher precisa ser. Então, a gente não quer, e essas mulheres que são vítimas de crimes sexuais ficam muito vulneráveis, muito expostas, então a gente precisa de todo um cuidado que garanta, inclusive, a sua... uma lógica que não desperte a sua identidade, que não deixe evidente a sua identidade, consiga aí para essa mulher um anonimato, que é importante. Então, eu vejo essa iniciativa com muito bons olhos, acho que a gente tem que ampliar esse debate
e acho que, sem dúvida nenhuma, ele merece ser aprovado. E parabéns por Vossa Excelência se preocupar sempre com as nossas mulheres. E, nesse mês, especificamente, esses debates vêm à tona de maneira mais concreta. Parabéns, deputada. Para discutir, deputada Dani. Pela ordem, senhora presidenta. Uma questão de ordem. Só para aqui de público informar, primeiramente, que no último sábado nós tivemos uma solenidade recebendo o rei Onifa, rei da Nigéria, aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, e queria agradecer a sessão do espaço do Palácio Tiradentes para essa recepção, agradecer especialmente à presidência da Casa, especificamente ao presidente Rodrigo Bacelar, pela deferência. Queria também manifestar o meu orgulho de vê-la presidindo essa sessão, a senhora que é uma das deputadas mais firmes, que tem uma trajetória de luta incansável pelo direito, pelos direitos das mulheres, em defesa do alargamento de direito da efetivação da nossa cidadania. Parabéns, deputada Zeidan. E queria, para encerrar, só informar que no dia 27, uma hora, no auditório do 18º andar, nós faremos a audiência pública que discutirá a recomposição do piso regional das trabalhadoras e dos trabalhadores. Nós convidamos a Secretaria de Trabalho e Renda do Estado do Rio de Janeiro, nós também convidamos a Secretaria de Fazenda, convidamos o presidente desta casa para estar conosco, para que juntas e juntos nós possamos encontrar uma maneira de recompor o salário das trabalhadoras e dos trabalhadores fluminenses diante de um cenário de aumento da inflação. É muito importante que nós somemos esforços nesse sentido. Mais uma vez, parabéns, presidenta. Obrigada. Muito obrigada, deputada Dani. Uma questão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Em primeira discussão, projeto de lei número 125 de 2015, de autoria do deputado Bruno Dauari, que dispõe sobre alterações na lei 3875 de 24 de junho de 2002, que regula o funcionamento das instituições asilares de caráter social no Estado e dá outras providências. Pela ordem, deputado Rodrigo Amorim. Deputado. Boa tarde, senhora presidente, questão de ordem. Esse projeto de lei ele já está prejudicado, uma vez que a lei de número 3875 de 2002 já foi revogada pela lei 8049 de 2018, da qual o próprio deputado Bruno Dauari figura como coautor. Então, eu sugiro remessa à CCJ. Deputado Alan Lopes, a presidência retira de pauta o projeto. É isso, presidente. Se Vossa Excelência puder retirar de pauta para remeter à CCJ para o novo parecer, é o pedido de Vossa Excelência, porque, de fato, fala sobre uma lei que já está revogada por uma lei do próprio autor dessa lei. Então, certamente, o parecer da CCJ vai ser pela prejudicabilidade. A presidência retira de pauta, remetendo para a CCJ. Projeto de lei número 733 de 2019. Deputado Yuri, sim, deputado de Yuri. Sobre essa matéria. Questão de ordem, deputado Yuri. Muito obrigado. Eu só queria reforçar o que o presidente da CCJ consolidou aqui, mas lembrar também, já discutindo o mérito da matéria, que a gente não costuma mais utilizar o termo instituições asilares. A gente tem aprovado aqui na Casa, inclusive, a Lei 3875 de 24 de junho de 2002, que faz aí, na verdade, corrigindo, né, a lei que a gente tem, é exatamente esse número, né? Ela já foi superada pela Lei 8.049 de 2018, que estabelece o funcionamento das instituições de longa permanência de idosos. Esse é o termo que a gente usa hoje, as LPIs. Então, numa perspectiva de normatização, numa perspectiva do real papel dessas unidades, é importante que a gente, na hora que for discutir isso aqui em plenário, possa ouvir outros órgãos. Nós recebemos aqui uma nota técnica da Defensoria Pública que chama atenção para isso. Então, mesmo que vá para a CCJ, eu quero reforçar com os nossos pares a importância dessa discussão. Obrigado, deputado. Deputado Yuri, está sendo retirado de pauta, remetido para a CCJ. Projeto de lei número 733 de 2019, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei
4.746, de 11 de abril de 2006, para estender suas disposições sobre a merenda escolar distribuída ou disponibilizada aos alunos portadores de diabetes mellitus e intolerantes à lactose a toda a rede de ensino público e privada do Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona. Em pareceres das comissões... Comissão de Justiça pela Legalidade de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, favorável. De Saúde, favorável. De Educação, favorável. E de Orçamento e Finanças, favorável. Relatores, deputados Luiz Paulo, Tia Ju, deputada Marta Rocha, Rubens Bontempo e deputado Márcio Pacheco. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presidente proposta recebeu 3 emendas. Retorna às comissões técnicas. Projeto de Lei 920 de 2019, de autoria do deputado Max Lemos, que altera a Lei número 7329, de 8 de julho de 2016, para reconhecer o portador de deficiência como consumidor e assegurar o direito ao transporte público adequado, sob pena de multa progressiva aos concessionários. Pareceres das comissões Constituição e Justiça, pela juridicidade, com emendas. Da pessoa com deficiência, favorável. Com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça, de transportes, favorável. Com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça, de Orçamento, Finanças, favorável. Com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputados Márcio Pacheco, Alexandre Knoploch e Anderson Moraes. Em discussão. Para discutir, deputada Índia. Boa tarde para todos. Só queria parabenizar o deputado Max pelo projeto, porque o meu primeiro projeto na casa foi de PCDs, e a gente vê realmente a luta por igualdade quando a gente realmente consegue englobar os PCDs para um tratamento digno, com respeito. Então, Max, muito parabéns pelo projeto. Não posso te dar um abraço pessoalmente, mas toda vez que eu vejo alguém lutando por PCDs, me toca o coração, porque realmente são pessoas que precisam muito de uma luta justa para ter tratamento digno. Obrigada, deputada. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, o projeto recebeu 2 emendas. Retorna às comissões técnicas. Em discussão única, indicação legislativa número 403 de 2021, de autoria do deputado Brazão, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Dr. Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre ampliação do programa... dispondo sobre a implantação do programa Segurança Presente para atender ao bairro Quintino, no município do Rio de Janeiro. Senhora presidente. Parecer da Comissão de Indicações Legislativa pela Transformação e Indicação Simples. Relator, deputado Eurico Júnior. Em discussão. Senhora presidente, eu quero parabenizar o nobre deputado pela preocupação com a segurança pública e dizer que esse projeto é importante. Na nossa cidade, em Volta Redonda, eu, inclusive, estou entrando com uma indicação para poder ampliar no bairro Aterrado esse atendimento de segurança presente junto à população. Também, os jovens egressos das Forças Armadas, que ingressam no trabalho como agente civil, eles estão, até a data de hoje, sem receber o seu devido pagamento, justo e legítimo. Eu peço aqui ao líder do governo que possa nos ajudar para que esses jovens possam receber seu digno salário, pois quem trabalhou merece receber. E os agentes civis não estão, até hoje, na data de hoje, com pagamento em dia. Obrigado, senhora presidente. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, o parecer da Comissão de Indicações Legislativas. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Retorna ao autor para elaborar a indicação simples. Em tramitação ordinária, incluído na ordem do dia de acordo com o primeiro artigo do parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 6181 de 2022, de autoria dos deputados Alana Passos, Dani Monteiro, enfermeira Rejane, Fábio Silva, Marcelo Dino, deputada Marta Rocha, Renata Souza, Tia Ju e Zeidan.
que obriga as maternidades, casas de parto, estabelecimentos hospitalares congêneres da rede pública e privada do Estado do Rio de Janeiro, em caso de solicitação do paciente ou seu representante legal, a gravar imagens e sons de todos os procedimentos cirúrgicos, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Saúde, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Defesa dos Direitos da Mulher e de Orçamento e Finanças. Para emitir parecer, Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhora presidente, o parecer seria pela prejudicabilidade em razão de uma lei anterior. No entanto, conversando com os autores, a ideia foi posicionamento da CCJ pelo parecer, pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo no sentido de fazer alteração para que no projeto conste a alteração na lei que seria a responsável pela prejudicabilidade, presidente. Obrigada. Pela Comissão de Saúde, deputado Tande Vieira. Deputado Vitor Júnior. Comissão de Saúde, deputado Dr. Deodalto. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jorge Felipe Neto. Estava aí. Deputada Marta Rocha. O Jorge Felipe Neto. Com a CCJ, senhora presidente. Acompanha a CCJ, vambora. Senta pela ordem. Gostaria de solicitar que Vossa Excelência chamasse o trabalho à ordem e sugerisse aqui que a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher pudesse também dar parecer. É possível? É possível. Da mulher, pô. Direitos da Mulher está, deputada Renata. Já está. Agora, Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado Márcio Gualberto. Deputado Felipe Soares. Deputado Carlinhos, do BNH. Deputado Rodrigo Amorim. Pela Comissão de Segurança Pública. Acompanho o parecer da CCJ, senhora presidente. Não, também não, nenhum. Cadê? Vai bater. Ninguém. Aí. Todos os autores não podem. Ainda dá. Põe agora. Pode não. Sem pancada, hein? Não, pode que é autora. Podemos andar? Autora. Tem que botar o autor no segundo. Podemos ir? Podemos. Vamos. Comissão de Defesa da Mulher. Deputada Índia. Deputada Índia. É porque ela é autora. Tem que botar o autor no final. Por isso que a gente acompanha. Com a CCJ. Obrigada. Comissão de Orçamento e Finanças, deputado André Correia, deputado Carlos Macedo. Está aqui. Deputado Carlos Macedo. Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Com os pareceres emitidos, em discussão. Para discutir, deputada Renata. Senhora presidenta, esse projeto de lei foi feito no bojo de uma situação que eu já narrei aqui anteriormente, que foi o estupro de uma parturiente na hora, né, depois do parto, onde essa mulher teve doses cavalares de anestesia, se encontrou numa situação extremamente vulnerável e foi estuprada. Então, nesse sentido, esse projeto de lei, que é de autoria da deputada Alana Passos, que está aqui conosco, uma defensora das mulheres, do direito das mulheres, da deputada Dani Monteiro, enfermeira Rejane, que trabalha com enfermagem de maneira muito concreta, deputado Fábio Silva, Marcelo Dino, Marta Rocha, Tia Ju e Zeidan, e que eu também tenho o prazer de ser coautora. E aí, senhora presidente, a gente sabe que gravar imagens e sons em todos os procedimentos cirúrgicos devem também ter sensibilidade diante da situação. É claro que nós não podemos achar
razoável que mulheres sejam colocadas no momento simplesmente que ela deveria ser acolhida, ter um atendimento muito específico, afinal de contas, está tendo um bebê, e sendo colocada em situação de vulnerabilidade. Eu não tenho dúvida também que essas maternidades, como eu já trouxe aqui um debate importante com relação à CPI do Hospital da Mulher de Cabo Frio, onde nós tivemos, em janeiro de 2019, 10 bebês que morreram em decorrência da violência obstétrica, a gente sabe que todos os procedimentos cirúrgicos que as mulheres são submetidas precisa, sim, ter um cuidado especial. Então, nesse sentido, ter as maternidades, as casas de partos e também os estabelecimentos hospitalares com gêneros, com a possibilidade de filmagem, é fundamental para respaldar a segurança dessa mulher e também para respaldar os médicos e os enfermeiros que, porventura, estejam fazendo o seu trabalho. É fundamental que a gente tenha aí ações concretas. Vimos, senhora presidente, um retrato muito caótico do que aconteceu no Rio de Janeiro, que a gente viu no ano passado cerca de 100 denúncias sobre o abuso sexuais de mulheres em hospitais públicos e privados. Então, esse tema é um tema muito caro para nós mulheres e aqui a gente avança na política pública. Então, nesse sentido, eu peço aos deputados e às deputadas que possam votar favorável ao projeto. Muito obrigada, senhora presidenta. Muito obrigada, deputada Renata. Não havendo quem queira discutir o projeto, encerrada a discussão, o projeto recebeu 8 emendas e retorna às comissões técnicas. Nada mais havendo a tratar. Nada mais havendo a tratar na sessão de hoje, na ordem do dia. Passa-se ao expediente final. Primeiro orador, do nobre deputado Luiz Paulo. Primeiro orador, meu querido deputado Luiz Paulo. Senhora Presidente, deputada Zeidan, senhoras e senhores deputados presentes em plenário, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerja, senhor intérprete da linguagem de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora Presidente, ontem eu, no expediente final, trouxe em discussão aqui em plenário um tema que vai nos pautar, seguramente, durante alguns dias, quiçá, durante todo o mês de abril, que é a questão dos juros. Dois debates primordiais. A questão da taxa Selic, que é os juros definidos pelo Banco Central, e o projeto de lei que o Poder Executivo mandará para o Congresso Nacional da âncora fiscal, ou arcabouço fiscal, que no fundo, também tem absolutamente a ver com a taxa de juros e também com a reforma tributária. Esses temas serão predominantes. E eu dizia ontem, senhora presidente, que o Banco Central define a taxa de juros função das oscilações do mercado nacional e do mercado internacional. A taxa Selic está em 13,75%,
O que, que é a taxa Selic? A taxa Selic é o somatório da inflação mais os juros reais. Uma taxa Selic, deputado, de 13,75 representa um juros real de 8 pontos percentuais, porque a inflação está na ordem de 5,75. Um juro real de 8 pontos percentuais é, de fato, um juro gigantesco. E eu dizia aqui ontem que qualquer um de nós que vá ao sistema bancário e tenha lá 10 mil reais e queira preservar esse recurso para não perder para a inflação, o banco vai dizer assim, bota no CDI. Aí você vai perguntar, no CDI não, desculpa, no CDB. Aí você vai perguntar, bom, e o CDB corrige a inflação? Aí eles vão lhe responder, não, o CDB paga mais do que isso, paga 100% do CDI. Economista adora uma sigla para ninguém entender. O que, que é o CDI? São juros que os próprios bancos atribuem para um emprestar para o outro. Mas, grosso modo, o CDI é igual à taxa Selic. Então, o que queremos dizer? Que o máximo, se você aplicar algum dinheiro, que você vai ser remunerado é igual à taxa Selic, quando a taxa é boa, porque fora disso é 80% do CDI, etc, etc. Ora, num juro alto, os rentistas, que são aqueles que aplicam dinheiro, ganham muito. Mas o processo produtivo de um país perde, porque quem quer produzir precisa de financiamento. E precisa de financiamento, tem que tomar empréstimo. Com juros escorchante desse, não pega empréstimo. Então, qual é o risco do juro alto demais? Recessão. O que é recessão? Falta de emprego, demissão, diminuição de renda. E na recessão, cai o consumo, por via de consequência, diminui a arrecadação de Estado, dos Estados, e, por via de consequência, também a qualidade do serviço prestado. Então, a recessão é algo inaceitável, porque é muito duro. Mas tem um outro lado da moeda. Se o juro for muito baixo, ele alimenta a inflação. Por quê? Juro muito baixo, facilidade de tomar dinheiro, começa a tomar dinheiro não para o investimento, mas dinheiro também para o consumo, aumenta o consumo, aumenta a inflação. Então, o governante e o Banco Central têm que ficar modulando isso, entre não ter recessão, mas também não ter inflação. Ora, mas nesse momento histórico, é preferível ter inflação do que ter recessão, é claro. Mas tem um terceiro episódio pior que os dois. E a gente já viveu isso aqui no nosso país algumas vezes. Recessão e inflação. Aí é o pior dos mundos. Eu estou chamando a atenção sobre isso, porque quando se discute o juro alto, não é questão de implicância, somente de achar isso ou achar aquilo. Né? Você tem que ver a questão interna e a questão internacional. Queria citar aqui o caso dos Estados Unidos e a quebra de dois bancos. Por que que dois bancos americanos quebraram? Porque o Federal Bank, o Banco Central dos Estados Unidos,
aumentou a taxa de juros. O Banco do Vale do Silício tinha emprestado a juro menor. Seguramente estava com inadimplência. Se sobe a taxa de juros, o banco tem que ir a outro banco tomar dinheiro. Aí quem quebra é o banco. Então, você veja a complicação. Não foi um, não, foram dois bancos. E o próprio banco, banco suíço, que estava mal das pernas, quebrou de vez. E um banco suíço quebrando, a Suíça vai à garra, porque ela vive de dinheiro dos outros, em parte. E todos os bancos se cotizaram e compraram o banco que quebrou. Foi rápida a saída para não abalar o mercado como um todo. Então, eu estou querendo mostrar como essa questão da taxa de juros é sensível. E quando os Estados Unidos aumenta a taxa de juros, o capital, que eu chamo capital hospedeiro, que dorme no país que paga mais, esse capital hospedeiro sai do Brasil, por exemplo, e vai para os Estados Unidos, porque lá o juro está sobre dólar, né, que não é moeda, que desvaloriza pouco. Então, há que se ter equilíbrio para se levantar essa questão e para se discutir sem paixão. Mas eu sou daquele segmento que considero que é preferível se conviver com alguma inflação, mas ter um juro real bem mais baixo que 8 pontos percentuais. Então, eu queria fazer aqui esse registro. E ontem, no final do dia, a Casa Civil da Presidência da República decidiu que o juro do consignado para o aposentado do INSS, que tinha descido para 1,7, vai oscilar entre 1,9 e 2. Quando chega a vez do pobre coitado aposentado do INSS, que ganha muito pouco, aí o juro mais baixo não vale, tem que aumentar o juro. E o mais grave da questão do INSS não foram os bancos se movimentarem e dizerem o absurdo de que era impossível fazer consignado com 1,7 de juros ao mês, porque não pagaria os custos operacionais. É o maior blefe que eu já ouvi. O mais grave disso foi os dois bancos estatais, Banco do Brasil e Caixa Econômica, tomarem a mesma posição. Ora, se nós somos contra o juro alto, também tem que ser contra o juro alto no consignado, porque, de fato, o consignado é tomado pelo funcionário público, e aí, no caso específico do INSS, aposentado, que não é funcionário público, é funcionário privado, mas é descontado em folha. O risco de inadimplência é muito pequeno. Risco de inadimplência teve, por exemplo, Bradesco, entre outros bancos, que emprestaram para as americanas, que até hoje está se discutindo no Congresso Nacional uma CPI sobre esse caso, que é um caso escabroso que aconteceu no nosso país. Tanto é verdade que agora que foi oferecido aos credores da Americanas pagarem a esses credores com uma redução da dívida de 80%. E os grandes proprietários das Americanas têm bilhões de reais nas suas carteiras diversificadas. Então, senhora presidente, eu acho que esse tema é absolutamente relevante, vai dominar a nossa pauta durante muito tempo, e a gente tem
como uma das funções do parlamento, a obrigação de tentar colocar luz sobre esse tema para que a população fluminense possa tomar consciência e emitir juízo de valor sobre tais fatos. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo orador inscrito é a nobre deputada Marina, do MST. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, senhora presidenta, deputada Tia Ju. Muito, muito contente de estar aqui partilhando desse momento sobre a sua presidência. E depois de ouvir a aula do deputado Luiz Paulo, que é sempre muito importante estar aqui ouvindo e aprendendo sempre com as suas lições. Queria saudar, em primeiro lugar, hoje, ao movimento dos atingidos e das atingidas por barragens, que estão fazendo lutas em todo o Brasil, e também celebrando os 30 anos de movimento nacional. Então, um abraço para cada um e cada uma de vocês. E isso porque hoje, dia 22 de março, é celebrado o Dia Mundial da Água. E nós temos visto nos últimos anos aí, né, crescentes problemas que impedem a população de acessar a água em quantidade, mas também em qualidade. O acesso à água potável e ao saneamento básico é um direito humano reconhecido pela ONU como essencial, fundamental e indispensável para a vida digna. Porém, quero destacar aqui na minha fala alguns problemas existentes atualmente que têm impactado o direito da população fluminense na realização deste direito. Segundo os dados do Sistema Nacional de Informação sobre Saneamento de 2019, apenas 11 milhões de fluminenses possuíam acesso à rede de esgoto em 2019. Isso significa que 35% da população do estado não tem acesso. Também, dados de 2019 indicam que pelo menos 65% do esgoto produzido pela população do estado do Rio não era tratado. Isso dados de 2019. Lamentavelmente, aqui no nosso estado, essa situação foi de forma oportunista utilizada como moeda para a privatização de uma das principais empresas do nosso estado, que é a SEDAI. Mas o que nós vemos no mundo é um movimento contrário a esse da privatização das empresas de água e esgoto, comprovando que não é a privatização do saneamento dos serviços que vai enfrentar os desafios da universalização do acesso, porque em cidades dos países como Estados Unidos, Alemanha, África do Sul, França, vários municípios desses países remunicipalizaram recentemente esses serviços, o que mostra que o nosso caminho da privatização como justificativa, né, do acesso a esses serviços, estamos indo totalmente ao contrário. Nós temos acompanhado denúncias sobre a falta de abastecimento de água no Rio de Janeiro, sobretudo nas regiões Vilar Carioca, Vale dos Palmeiras, Novo Horizonte, Costa do Vilar, Sítio dos Sininhos, Sítio dos Caquizeiros, de Curana e Sítio dos Padres. Muitos desses bairros ainda não têm saneamento básico, dependendo, assim, da solidariedade de outros moradores do Vilar Carioca. Essa denúncia se abrange ao estado do Rio de Janeiro,
porque o abastecimento de água vem sendo um grande problema para o nosso povo fluminense, e os mais afetados são aqueles que estão na linha de frente da pobreza ou da extrema pobreza. Os desafios não se limitam à agenda sanitarista. No contexto recente da crise climática, não apenas a qualidade, como também a quantidade de água se tornou um fator de preocupação para todos nós aqui no nosso estado. Se, por um lado, é seu excesso que mobiliza comunidades periféricas para estados de atenção, por outro, sua escassez também poderá, no curto prazo, ter impactos devastadores para o conjunto da sociedade. No último período, Tia Ju, dezenas de municípios do estado do Rio de Janeiro, com destaque para a capital, mas também Baixada Fluminense, do Leste Metropolitano, Noroeste e região Serrana, sofreram impactos das chuvas e das cheias de rios que atravessam as localidades, deixando centenas de famílias atingidas a um prejuízo material incalculável. Cerca de 1 milhão de pessoas sofreram diretamente pela falta de um planejamento de Estado que ampare as comunidades e bairros com ferramentas e instrumentos de segurança contra as fortes chuvas. A região serrana fluminense ainda carrega as marcas das enchentes e deslizamentos que ocorreram na cidade de Petrópolis, deixando centenas de famílias atingidas. Com centenas de mortes, famílias sem casas, sem auxílio adequado do poder público. Apesar das decorrentes tragédias de Petrópolis, o poder público ainda não criou nenhuma política de segurança e direitos para as famílias atingidas. Municípios como Cachoeiras de Macacu, um dos municípios produtores de alimentos da agricultura familiar do Rio de Janeiro, segue impactado ainda pelas chuvas. Enchentes de um lado e processos de desertificação de outro. Assim como nos apresentam os pesquisadores da UENF, a qual eu aproveito para fazer uma grande saudação a todos os profissionais dessa universidade, que têm feito e se colocado à disposição, né, de um desenvolvimento social justo, não só para Campos, mas para toda a região, que é muito importante para o desenvolvimento socioeconômico de todo o nosso estado. E ressaltam na prática que, atualmente, municípios como Campos dos Goytacazes, Cardoso Moreira e São Francisco do Itabapoana já vivem, todos os anos, pelo menos 3 a 5 meses de clima que se assemelha ao de savanas. A tendência tem sido do aumento do índice de aridez e redução do volume de chuvas. Já quando a água cai, afirmam os profissionais da UENF, é concentrada, mal distribuída em temporais que não raramente provocam inundações. Essa tendência, porém, não é o resultado de um processo natural, mas sim de dinâmicas da exploração da região, tais como as instalações do Porto do Açu, barragens do rio Itabapoana, que aceleram seu assoreamento, atividades extraídas de cerâmica e, sobretudo, a expansão da silvicultura na região, que vai desde Miracema até os municípios do norte fluminense. Também nessa região, a cultura do eucalipto e o avanço do processo de pecuarização têm sido uns fatores que têm acelerado a desertificação na região. Mas a falta de água também remete à violação de um direito humano, que é o direito à alimentação. A água também é um alimento. E, segundo dados de várias empresas de pesquisa, denunciam que, na sociedade brasileira, nós temos hoje 33 milhões de famintos, sendo que aqui no estado do Rio de Janeiro, 10% disso. Portanto, hoje nós temos em torno de 3 milhões de pessoas, de fluminenses, em estado de fome. Por outro lado,
Importante problema refere-se à condição atual das águas. Há também o problema da contaminação das águas, muitas vezes por grandes empreendimentos e grandes atividades produtivas. Além dos casos graves de substância, como coliformes fecais na água que chegam às torneiras do povo, queria destacar um aspecto menos conhecido de todos nós, que é a presença de agrotóxicos e substâncias químicas radioativas na água do nosso estado, causado também por essas empresas que fazem com que a grande população, uma grande parcela de pobres, não tenham acesso à água, quando tem acesso à água contaminada por veneno, por agrotóxico, porque essas empresas só querem pensar no lucro e não na saúde das pessoas, tampouco na saúde da natureza. Para concluir. Por fim, senhora presidente, queria dizer que nosso mandato segue firme nessa pauta que afeta diretamente o ser humano, que afeta diretamente a natureza. A pauta das enchentes, dos deslizamentos, da falta de água, da falta de comida, da falta de reparação dos atingidos e das atingidas. Que o Dia Mundial da Água sirva como alerta para as mudanças individuais, mas também para as mudanças coletivas estruturantes frente a este cenário de tanta violação dos direitos dos povos. Que esse dia também sirva para um despertar dos poderes públicos, que a população tenha acesso à água, tem acesso à água e à comida, comida saudável, comida de verdade, e que nós possamos também despertar nesse dia 22, que comemora o Dia Mundial da Água, o despertar para o nosso olhar para a construção de políticas públicas para que possam realizar a garantia desses direitos para o conjunto das populações, para o conjunto da população do campo, da cidade, das favelas, de todos aqueles que realmente têm o direito de ter o acesso à água e à comida saudável. Muito obrigada, presidenta. Obrigada, Marina. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Tiago Rangel. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, colegas deputados. Eu vou ser breve, senhora presidente, mas é um tema que eu tenho recebido diversas reclamações, que é a má prestação de serviço da concessionária, das empresas concessionárias, empresa Enel e empresa Light. É um desrespeito que essas concessionárias vêm fazendo na má prestação de serviço de atender os nossos usuários, que dependem dessas concessionárias, que sequer dão uma atenção aos contribuintes. Então, eu quero deixar aqui a audiência pública, enquanto presidente da Comissão de Minas e Energia, que vai ser dia 17/4/2023, de 15 a 18 horas, no 21º andar, daqui desta casa. Estou convidando aqui os colegas deputados. Permito. Só, primeiro, parabenizar Vossa Excelência à frente da Comissão de Minas e Energia. Essa audiência pública foi um pedido do meu mandato, meu gabinete, e só de Vossa Excelência ter aceitado essa audiência pública vai ser um momento muito importante. Hoje foi unanimidade os deputados que participaram na comissão falando dessas concessionárias que só lesam o usuário do Estado do Rio de Janeiro. Só isso, meu presidente, porque é o meu presidente da comissão. Obrigado. O deputado Bernardo Rossi, da região serrana, também tem reivindicado muito a má prestação de serviço dessas empresas. Tivemos lá, deputado, 80 horas sem energia elétrica
gerando prejuízos enormes com agricultores e leites sendo estragados pelos agricultores, e a má prestação de serviço dessa empresa está absurda. Então, quero convocar aqui e convidar todos os colegas, e já mandei o convite para todos os prefeitos e os vereadores para participarem dessa importante audiência pública. Obrigado, presidente. Próximo orador inscrito é o nome do deputado Rosenberg Reis. Não se encontrando presente, próximo orador inscrita. Próxima oradora inscrita é a nobre deputada Élica Takimoto. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos, um tempo regimental. Obrigada, presidenta. Boa tarde, nobres colegas, deputados e deputadas aqui presentes na casa. Boa tarde para quem está nos assistindo. Eu gostaria de falar para a comunidade surda que me assiste que eu tenho um sinal, e o meu sinal é esse aqui. Isso, meu sinal é esse. E o pedido da palavra hoje, presidenta, foi... são dois motivos. Um, queria... contar que estive hoje, né, numa manifestação com professores e professoras pedindo o aumento do piso. E é uma questão que se faz urgente, ainda mais à luz de sabermos que a gente tem o pior piso do Brasil, sendo que a gente está num dos estados mais ricos do Brasil. E Cláudio Castro propõe um aumento de menos de 6% para servidores. E a gente sabe que, com a inflação que nós temos, o quanto isso não nos contempla de forma alguma. A gente está vendo preço no supermercado, a gente está vendo preço no aluguel, o preço de demais serviços, e esse aumento é uma afronta à categoria de nós servidores e servidoras públicas. Acaba que, com um salário tão baixo, professores e professoras não abraçam essa profissão como deveriam. Acabam usando como uma profissão temporária, acabam usando como um quebra-galho, porque precisam fazer outras coisas também, arrumar empregos melhores, que pagam melhor, porque têm necessidade, obviamente, dentro de casa. Enfim, eu fui professora da rede estadual, tive duas matrículas no estado, eu conheço muito bem a realidade das escolas aqui do Rio, vou falar sobre elas ainda hoje. E me somo aqui, né, coloco o meu mandato à disposição nessa luta para a gente melhorar as condições dos profissionais de educação do Rio de Janeiro. Mas eu pedi a palavra também para falar sobre um tema que também está muito sensível e urgente, que é sobre o novo ensino médio. Ontem, o presidente Lula informou que vai conversar com o ministro da Educação, o ministro Camilo Santana, no sentido de elaborar uma proposta sobre o novo ensino médio. Isso aconteceu depois de vários posicionamentos importantíssimos da comunidade escolar, acadêmica, de estudante, pais, mães, responsáveis, enfim. Há um levante de indignação com o modelo que estava começando a ser implementado, né, com muita luta, a gente não vai conseguir avançar nesse modelo. E essa indignação é, sem sombra de dúvidas, mais do que justificada. Como deputada, eu tenho recebido muitas, mas muitas reclamações aqui sobre as mudanças da rede no ensino estadual. Por exemplo, são muitos professores entrando em contato, pedindo socorro, literalmente socorro. E, de fato, os relatos têm evidenciado uma situação muito complicada nas escolas do Rio de Janeiro e de todo o Brasil. Vejam bem, né? É fundamental reconhecer que mudanças são necessárias no campo da educação brasileira. A gente sabe, especialmente, das dificuldades vividas nas nossas escolas públicas. E, como eu falei aqui, né, antes de me tornar professora do CEFET, que estou agora licenciada, eu tive duas matrículas na rede estadual de ensino.
E eu vi de perto gente séria, uma série de questões, fossem de ordem estrutural dentro da escola ou de ordem pedagógica, enfim, questões que indicavam a necessidade de mudanças profundas. Mas essas mudanças já estavam sendo pensadas, já tinha algum tempo. As entidades que estudam, debatem e lutam por uma educação de qualidade possuem um grande acúmulo sobre as tão necessárias mudanças que a educação precisa. E cabe dizer que houve uma tentativa de trabalhar esse acúmulo todo que tivemos. Em 2016, estava em tramitação na Câmara dos Deputados o projeto de lei 6840 de 2013, de autoria do deputado federal do PT, Reginaldo Lopes, que propunha a criação de uma comissão especial destinada a promover estudos e proposições para a reforma do ensino médio. No entanto, uma outra proposta que ia na contramão das demandas de entidades estudantis e docentes foi apresentada em forma de medida provisória. E, por conta disso, seu caráter de urgência avançou. E essa medida provisória, a MP 746, resultou na Lei número 13.415, aprovada em 16 de fevereiro de 2017 pelo Congresso Nacional e sancionada por Michel Temer. Ela alterou a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a nossa LDB, de 1996. E assim começou a ser colocado em prática um plano de destruição, de precarização do nosso ensino médio. Um plano nasce nas mãos de um governo golpista, junto a tantas outras reformas apresentadas por ele, todas com o mesmo intuito, com o mesmo caráter entreguista, visando fragilizar e enfraquecer de tantas formas o nosso país. O novo ensino médio começou a ser implantado em 2022, aqui no estado do Rio de Janeiro, em escolas públicas e privadas, com turmas do primeiro ano, e atualmente é oferecido para as turmas do segundo ano. Vejam, dois anos antes, em 2020, toda a estrutura escolar, assim como toda a sociedade, foi afetada pela pandemia da Covid-19. As escolas ainda não se recuperaram de uma série de problemas causados pela pandemia. E agora, são obrigadas a fazer mudanças brutais. Estima-se que em 2024, se não houver a revogação, nós teremos apenas turmas dentro desse novo formato. Ou seja, é evidente que as consequências disso será o aprofundamento entre filhos e filhas das classes trabalhadoras e filhos e filhas daqueles que podem pagar mensalidade em colégios da rede privada. Em resumo, o novo ensino médio se propõe a introduzir o aluno e a aluna ao contexto contemporâneo, preparando para o mundo globalizado. Porém, o que se vê na prática é uma reforma que aprofunda as desigualdades sociais, impedindo o acesso de alunos das redes públicas a conteúdos fundamentais ao ingresso no ensino superior. Além disso, a gente percebe o predomínio de uma educação tecnicista, individualista e com o objetivo, em sua maioria, de formar mão de obra barata para o mercado de trabalho. Enquanto alunos de escolas particulares continuam com grades curriculares de acordo com o Enem, os alunos das escolas públicas se veem com o currículo inchado e, muitas vezes, que não agrega para a sua formação e, tampouco, para os projetos futuros, o que, a longo prazo, pode agravar um velho problema da educação brasileira, a evasão escolar. E, paralelo a essa realidade, a gente tem docentes ministrando disciplinas fora da sua área de formação, se dividindo em mais de uma escola para complementarem sua carga horária e sem nenhum vislumbre de uma formação complementar
que deveria, obviamente, ser oferecida pelo Estado. O que temos já acontecendo são professores recorrendo a cursos online para ministrarem disciplinas como empreendedorismo. Temos ainda a realidade de diretores e coordenadores pedagógicos com muita dificuldade de organização de uma grade horária extensa, que em sua maioria não é compatível com a infraestrutura de muitas escolas existentes no Brasil e também no estado do Rio de Janeiro. Felizmente, os muros impostos à cultura, à ciência e à educação, aos direitos, aos avanços civilizatórios, foram derrubados. Muros que tornavam nossas vozes, mesmo que profundamente mobilizadas, inaudíveis. Como professora, como mãe, como escritora, eu sempre defendi a importância da escuta, do direito ao contrário, do debate. Agora, como deputada, eu valorizo tudo isso ainda mais. Por isso, eu celebro e compartilho a decisão do governo federal. Eu tenho acompanhado a discussão do novo ensino médio com muita atenção, buscando caminhos para que o meu mandato possa somar de forma ativa nessa grande mobilização contrária a esse retrocesso. Eu faço coro com tantas vozes do campo da educação que apontam a revogação do novo ensino médio como algo urgente. E também sei que essas mesmas vozes já constroem há tempos caminhos qualificados para que possamos repensar e melhorar a educação básica brasileira. A reforma do ensino médio, proposta durante o governo golpista de Michel Temer e levada adiante pelo destrutivo governo de Jair Bolsonaro, não pode ser implementada durante o governo Lula. Se ela vai na contramão do que toda a comunidade escolar já vem acumulado por anos, se ela violenta de tantas formas os nossos docentes e nossos jovens, então ela é certamente uma ameaça ao nosso futuro. Ela não condiz em nada com o projeto eleito por milhões de defensores de uma educação emancipadora e de um país menos desigual. A gente vai acompanhar muito de perto os próximos passos, ciente de que a gente está reconstruindo, de mãos dadas com Lula, um novo Brasil. Muito obrigada, presidenta Tia Ju. Obrigada, deputada Élica. Convido a deputada Élica para assumir aqui o expediente final da continuidade. Próximo orador inscrito, o nobre deputado Tiago Galhaço. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos da casa. Hoje eu estou aqui para dar um alerta, né, para todo mundo aí que defende valores conservadores, que defende o presidente Bolsonaro, que, enfim, da direita do Rio de Janeiro, que não está fácil para ninguém, né? Acho que a gente tem o direito de, pelo menos, estar aqui, ou pelo menos representando esses mais de 100 mil votos que confiaram em mim, para eu estar aqui defendendo nossos valores, botando a cara. E é difícil, né? Porque ontem a gente recebe um vídeo do atual presidente. Só vai estar bem quando eu fudo esse muro. Sabe? Eu não sei se corta a palavra fudo. Quando eu falava assim, olha, quando eu tô aqui para mim, eu tô aqui para me vingar dessa gente. Bom, que gente é essa? Nós, conservadores, nós, direita, nós, jovens, daí que tá botando a cara. Que gente é essa que ele quer se vingar? Porque, pelo que parece, eu acho que alguns já estão sendo vítimas aí de, segundo o Globo.com, facção monitorava a rotina de Sérgio Moro e família desde janeiro, diz investigação, matéria de hoje. Está agora na capa do Globo.com.
Fica difícil. Como é que os meus funcionários vão sair na rua de boa? Como é que eu saio de boa? Todo mundo para agora fica pensando aonde vai, para onde vai, por que vai. Porque se está nesse nível, se está nesse absurdo, como é que eu vou motivar o jovem de direito a acreditar em algo que a gente possa fazer? E falar que não existe perseguição? Não, imagina. Tranquilaço. Nas faculdades também não tem, nos colégios não tem, com as pessoas cristãs também não tem. Tem com ninguém, só tem com eles. Então, fica esse alerta para todo mundo aí do Rio de Janeiro, para todo mundo que me acompanha, para o meu eleitor. Eu sou um crítico do Moro, né? Para mim, eu acho que eu nunca fui fã desse cara, mas quem mandou matar esse cara? Né? Porque a gente sabe que, diz a matéria que foi o PCC, mas a mando de quem? Né? A mando de quem? Então, é isso, mesmo eu tendo muitas críticas ao Moro, me solidarizo com isso, por ser um senador, por ser um parlamentar, que por estar sempre também botando a cara, mesmo com muitas coisas, muitos erros e acertos, mas é isso, estou aqui mais pela preocupação do meu eleitor, pela preocupação do jovem de direita, não estou querendo vitimizar nada, mas são fatos que estão acontecendo debaixo do nosso nariz e que não podem ser passado em branco, meto a cara por isso. Quando antes de eu descer para cá, muitos funcionários meus falaram, não fala isso não, pelo amor de Deus, não fala isso não. Eu falo, vou meter a cara, não tenho medo disso e o que tiver que ser, Deus nos proteja. Então, é isso. Fiquem com Deus aí, presidente. Por mim, já deu por hoje. Próximo orador, deputado Pombel. O senhor dispõe, deputado, de 10 minutos. Boa tarde, presidente, nobres colegas parlamentares, público presente e quem nos assiste pela TV Alerj. Presidente, a declaração inapropriada do presidente Lula, quando fala de um senador da República, que ele queria... Ele usou até uma palavra de baixo calão que não cabe eu aqui repeti-la, mas complementou dizendo que tem sede de vingança pelo senador Moro. Independente do que Moro fez com o presidente Bolsonaro, com os grupos de direita, nós estamos falando de um senador da República. Estamos falando de uma vida. E o pior, no dia seguinte dessa declaração do Lula em relação ao Moro, né, em entrevista à TV 247, a Polícia Federal prende integrantes da facção PCC que estavam arquitetando, planejando sequestrar o Moro, a sua esposa, seus filhos, e matarem. Algo inaceitável. O poder paralelo planejando, arquitetando o sequestro do senador Moro, da sua família, dos seus filhos, e planejando a sua morte, dentre outros entes públicos. Eles agiriam em uma ação conjunta nesse planejamento maquiavélico para tirar a vida dessas pessoas. Até de promotor, onde já se viu o poder paralelo arquitetando a morte de um agente público eleito pelo povo. Mas não me causa muita estranheza, deputado Bernardo Rosa, a partir do momento que nós temos o ministro da Justiça passeando no coração do Complexo Alemão, uma das comunidades mais perigosas do Rio de Janeiro, local ali da Nova Holanda, onde nem o blindado da polícia consegue chegar perto. E, com certeza, ele foi passear com a anuência do tráfico de drogas, porra. Porque não dá para chegar ali próximo, não dá para chegar perto. Esse mesmo ministro é o que defende o desarmamento da população de bem e vai passear sem segurança, sem policiais, num dos locais mais perigosos do Rio de Janeiro. Em Maricá, deputado Ratinho, em Maricá, cidade essa governada há anos pelo PT,
uma das cidades, a cidade mais rica do Brasil, a cidade que mais recebe royalties de petróleo do Brasil. Nós temos anos de desgoverno do PT na cidade de Maricá. Anos. E eu queria aqui fazer, recordar a memória da população de Maricá, que em Maricá, cidade essa dominada pelo PT, nós tivemos crimes políticos na cidade. Crimes políticos. Nós tivemos o assassinato de dois jornalistas em Maricá. Dois jornalistas. Nós tivemos o assassinato do vereador Ismael, do seu filho. Crimes políticos. Até hoje não resolvidos. E quem sabe não tem o dedo do PT. Porque todo mundo que contraria os interesses do PT, eles ameaçam, tentam amedrontar. Só que comigo não tem essa, irmão. Pau que dá em Chico, dá em Francisco, porra. Não vou baixar a cabeça, porra. Vou para dentro. Não venha com essa de ameacinha. Eu vou para dentro. Estou buscando a elucidação desses casos. Porque existe uma corrente e eles estão se degladiando pelo poder em Maricá, um deputado dessa casa, o deputado federal vulgo Quaquá, se degladiando pelo poder na cidade de Maricá, para ver quem manda mais, ou melhor, no interesse dos royalties de petróleo daquela cidade. E um acusa o outro com ligações dessas mortes. A Polícia Civil tem que intensificar o trabalho de investigação, pô. Eu estou falando de um vereador eleito pelo povo, inclusive era do meu partido, foi morto. O seu filho, dois blogueiros jornalistas da cidade, e até hoje nada, nada. Não temos elucidação desses casos. E aí, meus colegas parlamentares, eu trago para vocês que, assim como o ministro da Justiça, o desprefeitinho de Maricá, ex-desprefeitinho de Maricá, vulgo Quaquá, durante a campanha, deputado Ratinho, foi passear no coração do Comando Vermelho no Complexo da Penha, sem capacete, de moto, fazendo campanha. Mais um lugar super, hiper violento, que a polícia não consegue chegar, e o vice-presidente nacional do PT passeou livremente, fazendo L, sem capacete, numa moto, subindo aquela rampa onde o blindado não consegue nem aproximar, porra. Nem se aproximar. E fica essa ligação. Ligação com essa facção criminosa, Comando Vermelho, PCC, e o próprio PT, que de partido não tem nada, é uma facção criminosa, bancada há anos pelo PT de Maricá, em todo o seu estado do Rio de Janeiro. É algo inaceitável o que vem acontecendo na cidade mais rica do Brasil, a cidade que recebe mais royalties de petróleo. A cidade está perdendo a sua essência por conta da violência. Na época foram lançados dois condomínios Minha Casa Minha Vida lá. Dois condomínios. A maioria das pessoas que moram lá são pessoas de bem, mas vivem oprimidas pelo tráfico. Porque em seu projeto, meus colegas parlamentares, era para ter DPO, era para ter posto de saúde, era para ter escola, e não tem nada disso nos dois Minha Casa Minha Vida de Maricá, nem no de Itaipuaçu, nem no de Noã. Pegaram a população e largaram lá. Automaticamente, o tráfico tomou conta. O tráfico aterroriza, oprime a população de bem que ali mora, que ali precisa ter um teto. Mas, infelizmente, o poder público municipal, o poder público municipal mais rico do Brasil, se omite, tapa o sol com a peneira, tapa o sol com a peneira. Maricá deixou de ser a cidade interiorana, perdendo a sua essência, por conta dos altos casos de violência que vem aterrorizando a cidade de Maricá. Fica aqui o meu relato, e dizer que eu vou cobrar com veemência da Polícia Civil. Nós já temos anos dessas mortes e nada foi elucidado. O que nós temos é o deputado federal, ex-prefeito de Maricá, vice-presidente nacional do PT, vulgo Quaquá, acusando
um deputado do PT dessa casa de ter participação nesses crimes. Nós temos que elucidar esses casos. Muito obrigado, presidente. Obrigada, deputado. Próximo orador inscrito, deputado professor Josemar. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Obrigado, deputada Élica, que preside essa sessão. O tema que me traz a essa tribuna, aliás, alguns temas, é que hoje, além da discussão da educação, temos também e iremos tratar da questão do saneamento. E se tiver algum tempo, irei falar sobre a SEDAI, caso não seja necessário, se não tiver tempo, falo no dia seguinte. Em relação ao dia de hoje, foi tirado pelo Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação como um dia de mobilizações nas diversas redes municipais e também na rede estadual. Pela manhã, eu estive presente em frente à Prefeitura de São Gonçalo, junto com os profissionais da rede municipal, reivindicando coisas que são históricas, como o piso nacional e a revogação de um plano de cargos e salários naquela cidade, que, enquanto vereador, eu votei contra a retirada de direitos que veio nesse novo plano, que, de forma absurda, deputada Élica, aquele plano passou a ter um número limite para enquadramento dos profissionais. Por exemplo, um profissional que tem doutorado, ele só pode enquadrar o doutorado dele se um outro doutor ou sair da rede ou se aposentar. Assim é com os especialistas, assim é também com os mestres. Ou seja, uma lógica na qual desvaloriza, implementada pelo governo municipal, que desvaloriza os profissionais de educação. Estivemos lá hoje como parte desse dia de mobilização, cobrando e apoiando. Outro dado também que nós estivemos lá cobrando junto com os professores e com os funcionários administrativos foi o piso nacional da educação. Piso este que já é lei e que tem que ser implementado. Estivemos lá cobrando e cobramos também uma outra lei que lá em São Gonçalo não é cumprida, que é a lei de um terço de planejamento. É um absurdo que a nossa cidade, da cidade da qual eu sou residente, não tenha a valorização da educação como uma prioridade. Pela manhã, estivemos apoiando os profissionais de São Gonçalo, da sua rede municipal, como parte do Dia Nacional de Defesa da Educação e da greve da educação. Agora, no início da tarde, estive no Largo do Machado, e isso, inclusive, me atrasou aqui para essa sessão, junto com os profissionais de educação da rede estadual, os funcionários administrativos, merendeiras, inspetores de aluno, auxiliares de coordenação de turno, como também os animadores culturais que lutam pela sua permanência. E também estavam os professores das diversas disciplinas. As pautas são as mesmas, muito similares às de São Gonçalo, que passam pelo pagamento do piso nacional da educação, pelo enquadramento e descongelamento do plano de cargos e salários, e também pelo novo ensino médio, pela revogação do novo ensino médio. Não existe proposta mediada em relação ao novo ensino médio. O novo ensino médio tem que ser revogado. Nós achamos fundamental que o governo federal revogue o novo ensino médio. Esse ensino médio é um triste legado do governo Bolsonaro, na qual o governo Lula tem que revogar. Nós elegemos o governo Lula para este fim, para que deste um fim nas tristes ações do governo Bolsonaro. Uma delas é esta. Teremos outras e iremos discutir
né, como também foram do tema a reforma trabalhista e a reforma previdenciária. Mas é fundamental que a gente trate desse tema com muita seriedade. Quero aproveitar também a oportunidade para falar, já mudando a nossa temática, sobre um tema de muita importância, que é a questão do saneamento na minha cidade, na cidade de São Gonçalo. A cidade de São Gonçalo, de acordo com as pesquisas do Instituto Trata Brasil, que pesquisou de forma séria as 100 cidades mais populosas do Brasil, concluiu que São Gonçalo, entre as 100 cidades mais populosas do Brasil, é a quinta pior no que se trata ao tema de saneamento, saneamento básico. Em São Gonçalo, nos últimos 4 anos, foi investido uma boa quantidade de recursos, mas a população não vê e não sente, até porque esses recursos foram por água abaixo, quando nós observamos que o saneamento não é cumprido. Quero dizer também que a lógica da nossa cidade, que é a 16ª cidade mais populosa do Brasil, a segunda mais populosa do estado do Rio de Janeiro, que não tem no seu saneamento, que não tem uma forma séria de tratamento, mostra que a nossa cidade ainda está, por muito, a se desenvolver. Não podemos aceitar que uma cidade com 1 milhão de habitantes tenha apenas um investimento médio de R$ 5 por pessoa. Não podemos aceitar que a cidade de São Gonçalo, nas cidades superiores a 200 mil habitantes no estado do Rio de Janeiro, seja a cidade que tenha o pior índice de saneamento. É preciso pegar o dinheiro que vem da SEDAI e fazer investimento lá na cidade relacionado a saneamento, relacionado à infraestrutura. E voltando, inclusive, a falar do tema da educação, a Prefeitura de São Gonçalo lançou a inauguração de 2 creches. E que eu acho muito pouco com o dinheiro advindo da SEDAI. Nós tínhamos que ter hoje um amplo plano de obras públicas que incluísse a construção de 10, de 15, de 20 creches no município, visto que a rede municipal de São Gonçalo, para o tamanho que tem, para os recursos que tem, ela é menor. Proporcionalmente, é uma das menores redes a nível educacional do nosso estado. Perde para a rede de Itaboraí, perde para a rede de Caxias, perde proporcionalmente para a rede da capital, perde para os diversos municípios. Investir em educação é investir numa prioridade. Infelizmente, não é essa a prioridade do governo municipal. Quero concluir dizendo que o nosso mandato está atento e que estaremos junto com os movimentos sociais na cobrança para que os recursos da SEDAI sejam de forma correta investidos em serviços para a população. Chega da cidade de São Gonçalo ser o patinho feio da região. Chega da cidade de São Gonçalo não ter política pública efetiva na rede municipal de educação, na rede pública de saúde, como também não ter política, inclusive, para saneamento básico, que é fundamental. Chega de nós aceitarmos isso como algo dado. Concluo aqui, presidenta Élica Takimoto, dizendo que nessa casa o nosso mandato estará a serviço desta mudança e estaremos a serviço da defesa dos nossos profissionais, na defesa da nossa cidade, na luta racial e nos demais temas que são fundamentais para o Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputado. Próxima oradora, deputada Verônica. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Verônica Lima. Verônica Lima, perdão, deputado. Obrigado, minha colega Élica Takemoto. Primeiramente, boa tarde a todos e todas
que nos assistem aqui pela TV Alerge. Muito importante a oportunidade sempre da gente vir a essa tribuna e utilizar esse espaço também, não só como forma de debate, mas também para a gente poder informar a população, informar nossos eleitores, informar a toda a cidadania do Estado do Rio de Janeiro aquilo que a Assembleia Legislativa tem produzido através dos nossos mandatos. Essa semana eu tive a oportunidade de ir a Brasília e fazer reuniões e pleitear questões que eu considero muito importantes para o povo do Estado do Rio de Janeiro. Quero me referir, em primeiro lugar, ao lançamento do novo Mais Médicos, que é o Mais Saúde Brasil, onde a ministra Anísia Trindade, aqui do Rio de Janeiro, nosso presidente Lula, lançaram, através de edital, a possibilidade da gente estar contratando para o Brasil inteiro 15 mil médicos e médicas. Sabemos que muitas cidades do interior do Brasil e também do interior do Estado do Rio de Janeiro, lugares empobrecidos, infelizmente, é uma carência, um déficit enorme da presença de médicos e médicas, que, às vezes, até se formam nas universidades públicas, mas que não retornam para a prestação de serviço daqueles e daquelas que mais precisam. Então, eu quero aqui registrar a assertividade do governo Lula, que oferece hoje para o nosso país a possibilidade no projeto Mais Saúde Brasil da contratação agora, já desde já, de 5 mil médicos através de edital e depois, num segundo momento, mais 10 mil médicos sendo contratados para atender a nossa população e tenho certeza que também vai estar incluído o Estado do Rio de Janeiro, que precisa muito. Muito importante também, eu queria aqui registrar uma demanda. Eu tive a oportunidade de apresentar uma iniciativa solicitando ao governador do Estado a reabertura do restaurante popular da cidade de Itaboraí. A nossa querida Itaboraí já contou com o equipamento público de segurança alimentar e nutricional, que é tão importante, que é o restaurante popular, que atendia 2.000 pessoas diariamente, 2.000 refeições que eram servidas para a população que mais precisa. Esse restaurante está há anos fechado. E a gente quer aqui reivindicar que a nossa demanda, nosso pedido, que foi feito de maneira oficial, seja atendido pelo governador, que a gente possa reabrir o restaurante popular da cidade de Itaboraí, porque nós temos os comerciários, nós temos as pessoas mais empobrecidas da terceira idade, desempregados, estudantes, que faziam uso daquele equipamento que é tão importante e que hoje se encontra fechado. Queria também falar de uma outra demanda importante. Hoje, atendendo a um chamado dos trabalhadores e trabalhadoras organizadas da área de saúde, de enfermagem, nós protocolamos a frente parlamentar em defesa do piso salarial das enfermeiras e dos enfermeiros aqui do Estado do Rio de Janeiro. Sabemos que essa categoria foi muito importante durante o processo pandêmico, colocaram as suas vidas à disposição do acolhimento da nossa população, muitos sem vacina logo no início da pandemia, muitos tombaram, perderam a sua vida. Então, essa categoria que é tão importante para a saúde, para o fazer saúde, precisa desse reconhecimento. Nós temos o piso nacional, e esse piso nacional precisa dialogar com o piso estadual. Então, aqui, eu quero falar para a categoria de enfermeiros e enfermeiras. Podem contar com o mandato da deputada Verônica Lima. Nós vamos estar juntos, cerrando fileiras, para garantir esse que é um direito desse trabalhador e da trabalhadora que constrói em todas as suas dimensões a defesa da saúde que a gente precisa para o nosso povo. Queria também registrar que a Comissão de Cultura
Nós solicitamos uma audiência com a ministra Margarete Menezes, que nos recebeu ontem em Brasília, e apresentamos uma série de reivindicações. Primeiro, em relação ao Museu Nacional, que pegou fogo por descaso e por abandono. Precisamos garantir recursos para a reestruturação do Museu Nacional, que é um patrimônio do povo brasileiro e que está aqui no estado do Rio de Janeiro. Nós também marcamos uma audiência pública para a próxima sexta-feira, às 14h, para tratar da situação da Martins Pena, essa escola tão importante para a formação de artistas que estão aí hoje produzindo cultura em todo o Brasil. Essa instituição tombada pelo IFAM, que hoje se encontra colapsada, interditada pelos órgãos de defesa civil. Então, eu queria aqui fazer menção também à minha colega de bancada, deputada Élica Takemoto, que preside a Comissão de Ciência e Tecnologia, agradecer à deputada, porque juntas estamos travando essa importante luta em defesa da Martins Pena, em defesa da educação e da cultura no estado do Rio de Janeiro, deputada Élica Takemoto. Então, nós vamos estar juntas defendendo a reestruturação da Martins Pena. Vossa Excelência, que é presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, onde está hoje a Martins Pena, que dialoga com a nossa política de cultura, porque lá estão os fazedores de cultura. Então, nós queremos fazer um chamado a todos e todas que possam ser rafileiras junto comigo, com a deputada Élica, para a gente conseguir soerguer Martins Pena, devolver esse patrimônio que é tão importante para todo o povo do estado do Rio de Janeiro. Então, fica aqui a nossa mensagem. Nosso trabalho que começou forte, já na segunda-feira, em Brasília, interlocutando com o Ministério da Cultura, para falar sobre o pacote que está vindo aí de Lei Aldir Blanc, de Lei Paulo Gustavo, de um olhar especial e atento a Martins Pena, sobre o processo de recuperação do Museu Nacional, também sobre o território, o nosso olhar sobre o território, sobre a política de segurança alimentar e nutricional, com a luta pela reabertura do restaurante popular de Itaboraí, celebrando o Mais Médicos lançado ontem pelo nosso presidente Lula, e também a nossa luta em defesa da categoria da enfermagem, que é uma luta justa e digna para que eles possam ter um salário condizente com a sua missão e com a sua responsabilidade. Obrigado, minha presidenta, pela oportunidade de estar aqui fazendo uso da palavra e, de certa forma, dialogando e prestando contas das nossas ações e do nosso mandato de luta. Obrigada, deputada, pela menção. Próximo orador, deputado Yuri. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos para a palavra. Boa tarde, senhora presidenta, todos os colegas que ainda estão no plenário e a todos que nos assistem. Hoje eu quero conversar com os policiais militares e com os bombeiros militares veteranos, que covardemente não estão recebendo a gratificação de risco da atividade militar, a GRAM. Uma discussão que chegou nessa casa, ainda na legislatura passada, e que, infelizmente, depois de muitas manobras do governador Cláudio Castro, ainda persiste, tirando o reconhecimento das décadas de contribuições de milhares, dezenas de milhares, inativos e pensionistas da Polícia Militar e dos Bombeiros Militares. Eu protocolei nessa casa uma indicação para que o senhor governador cumpra a lei. É um absurdo que nós, deputados, e que o governador do estado permitam que a lei seja descumprida. A lei federal que obriga a paridade, a lei federal que obriga a integralidade e a própria lei estadual que também obriga ambos os princípios. A gente tem
a 13.954 de 2019, que dispõe sobre o sistema de proteção social dos militares. Essa lei está sendo descumprida. A gente tem a Lei 9.537 de 2021, aprovada nessa casa. Essa lei também está sendo descumprida. E desvalorizando quem dedicou e continua dedicando a vida para proteger o povo fluminense. É inadmissível você ter uma gratificação por conta de risco de atividade militar e não garanti-la para aqueles que estão na reserva. Para quem não entendeu, o policial militar, o bombeiro militar, quando saem da ativa, eles continuam correndo risco, porque ficaram anos se expondo em defesa da segurança pública, em defesa dos cidadãos e das cidadãs. Então é inadmissível o governador ter feito todas as manobras políticas possíveis, vetou, fez decreto inconstitucional, aquilo tudo que vocês, que se organizam em favor da GRAM, dos veteranos, sabem, e ainda continuar não querendo cumprir a lei, fazendo um debate no Tribunal de Contas do Estado, fazendo um debate no Tribunal de Justiça e não aceitando nem pela via administrativa dentro da própria polícia e do próprio bombeiro para garantir esse direito a esses militares. Eu quero falar com quem está se organizando. Eu vejo muitos movimentos na internet, eu fui procurado por policiais e por bombeiros e colocar o meu mandato à disposição. Esse é o primeiro passo. Uma indicação para que o governador cumpra a lei e pague a GRAM aos bombeiros militares e aos policiais militares veteranos e também aos pensionistas. Não dá para vir nessa casa ouvir discursos calorosos em defesa da segurança pública se o mínimo de reconhecimento por quem faz a segurança pública no Estado do Rio de Janeiro não acontecer. Não dá para falar de que o Estado do Rio de Janeiro pode entrar num bom ciclo de desenvolvimento social e econômico se nós não valorizarmos os nossos servidores. O governador já está devendo a recomposição salarial para todos os servidores e continua fazendo essa covardia com os policiais militares e com os bombeiros militares veteranos. A indicação que protocolei nessa casa é só o primeiro passo. A lei federal tem que ser cumprida, a lei estadual tem que ser cumprida e o nosso mandato vai procurar todos aqueles que estão lutando no caminho administrativo, no caminho judicial e vai seguir travando essa batalha para que no caminho legislativo e político isso possa ser resolvido. Governador Cláudio Castro, pague a GRAM aos veteranos. Isso é o mínimo de reconhecimento que o governo do Estado e que Vossa Excelência, como autoridade máxima do Estado do Rio de Janeiro, possa ter com esses trabalhadores e essas trabalhadoras da segurança pública. É o mínimo que a classe política pode fazer e isso começa por uma simples decisão do senhor governador Cláudio Castro. Obrigada, deputado. Não havendo mais nenhum orador inscrito, declaro encerrada a sessão.